Fala galera, tudo bem? Maxin Games trazendo para vocês um gameplay de Ship Quest. Aqui um novo minigame do Minecraft, dá para vocês verem o nome dele ali em cima. Vamos voltando à minha interface e vamos escolher um kit aqui. Dá para mim usar um só por enquanto, que eu não tenho dinheiro para comprar os outros. Dá pra gente escolher o nosso time também, eu vou escolher o time amarelo. Aí ele falou que eu já sou amarelo, então vamos esperar ele entrar, que é um minigame muito legal esse daqui, que eu quero mostrar pra vocês. Vale lembrar que o servidor tá aí na descrição também, eu podia mostrar pra vocês ali qual é, mas não tá carregando direito, então vale você ler aí na descrição. Aí galera, agora a gente entrou no minigame, tá quase começando e a gente é do time amarelo. E o nosso objetivo é pegar as ovelhas e colocar aqui no nosso espaço e tentar defender, né, as ovelhas, pegar o maior número de ovelhas possível para o nosso time. Não tem mais ovelha nenhuma aqui, vamos batendo em quem tá com ovelha. Vamos tentar roubar do time vermelho então, que eles estão dando sopa aqui com duas. Vem aqui outra ovelha, aí pegamos as duas. E vamos saindo correndo que nem um maluco, e se vocês repararem, as ovelhas estão na minha cabeça, bem estiloso mesmo. A gente foi interrompido, agora eu morri. Eu tava quase chegando, a gente morreu, foi um cara, matou a gente, pegou as duas ovelhas. A gente não tá com nenhuma ovelha por enquanto, e o time azul tá com duas. Vamos dando porrada nesse cara aqui que tava atrapalhando, se não foi ele que me matou. Eu acho que foi. E vocês podem ver que é muito violento quando a gente morre, voam miolos. Pelo menos parece miolos isso daqui, lembra bastante. E vamos correndo. Corre, caramba. Parece que ele não corre quando tá com ovelha na cabeça. Se eu não me engano, ele não corre mesmo. Conseguimos as nossas duas primeiras ovelhas. Vamos pegando aqui essa. Não deu certo, recebi porrada. Recebi porrada é ótimo, né? Quando a gente é atacado, a ovelha cai. E agora a gente morreu, vamos olhando a nossa batalha épica de ovelhas aqui de cima. Por enquanto o time azul tá ganhando, a gente tá em segundo, deu um pouquinho de lag ali. E vocês podem ver o contador ali do lado direito, quanto tempo falta para uma nova ovelha aparecer aqui no meio. Nesse tempo a gente pode roubar do time adversário também, a gente conseguiu matar. O cara ali já pegou a ovelha, então vamos tentar roubar essa daqui. Que era do outro time, a gente morreu de novo, os caras estão muito fortes nesse daqui, a gente está morrendo direto, vamos esperar renascer, pelo menos a gente continua em segundo, não roubaram as nossas ovelhas, tem um cara tentando roubar aqui, vamos bater nele, se eu não me engano ele não morreu, eu pensei que ele tinha morrido, eu tô falando que os caras estão muito fortes nesse daqui mesmo, ele conseguiu matar eu e mais um, pegaram uma ovelha nossa, agora a gente está com duas. Aí já é festa, né? O cara tá tentando ir embora com duas ovelhas. Volta aqui, cara. Eu e mais um correndo atrás do cara que nem um louco aqui, pra ele não roubar as duas ovelhas. Aí pelo menos conseguimos matá-lo e recuperamos a nossa ovelha. O time vermelho não tem nenhuma ali, os coitados. Eu ia roubar deles, não deu certo. O time azul tá com um monte. Surgiu uma aqui, vamos correndo então. Peguei. Levar para o nosso time, é a nossa quarta ovelha então, contou ali, e dá para ver também que vai sair mais uma daqui a pouco, tem um cara dos vermelhos aqui que estava esperando, os coitados estão com uma ovelha só, um segundo, sai fora que essa ovelha é minha, nem vem, tem um monte de cara aqui, morremos de novo. O time azul tá com muita ovelha mesmo. Tem um cara defendendo ali. É, parece que ninguém conseguiu pegar aquela ovelha ou foi pro time azul também? Ah não, tá vindo pro nosso aqui. E tem um cara tentando recuperar aqui. Vamos dar porrada nele. Defendendo as ovelhas do time. Aí matamos. E vamos pegar essa daqui antes que alguém pegue. Corre que os caras estão vindo atrás da gente. 5 ovelhas pro time, tem uma agora no time vermelho, eu acho que dá pra gente roubar. Já já a gente tenta, vamos defendendo o time aqui, caramba, os caras do azul estão destruindo a gente. Os caras já roubaram a ovelha vermelha. Eles já estão com 0 de novo. Bom que a gente conseguiu se manter em segundo, pelo menos, vamos matando esse cara aqui.
Os caras do azul, eles estão matando muito. Ele me matou. Olha lá, ele matou o cara de novo do meu time. E matou um do time vermelho também. Agora tá querendo roubar as ovelhas também. Vamos tentar defender as nossas preciosas ovelhas. E não tá dando certo. Ele tá matando demais mesmo esse cara. Tá bem esquisito. Ele matou o cara do nosso time também. E por sinal ele nem tá pegando as nossas ovelhas. Ele tá concentrado em matar, né? Não tem condição de matar esse cara. Como que é o nome dele? Deixa eu tentar ler pra falar. Vamos tentar pegar essa ovelha aqui. Foco nas ovelhas, né? Que a gente tá pelo menos em segundo, tem que manter a posição. Tem um nos vermelhos. E acabou, então. O time azul venceu, óbvio, né? Também esse cara aqui é o Rock, né? Ele tava matando a gente que nem louco ali. E vamos começar a outra partida começar. Eu espero que aquele player saia da partida dessa vez, pra ser sincero. Se eu não me engano, era esse daqui, não era? Depois eu vou ver na gravação se era. Eu anoto aqui pra vocês. Então, galera, começamos mais uma partida. O Thor tá aqui do meu lado agora. Se ele ficar gemendo no vídeo, eu tento colocar ele lá na casa. Eu espero que ele não fique. Também não faça cocô em mim, Thor. Aí ele falou um oi pra vocês. E agora a gente tá no time vermelho. Vamos metendo a porrada em todo mundo aqui. Eu espero que aquele cara tenha saído. Ou que ele esteja no meu time, também serve. E vamos vindo pra cá. Colocar a ovelha aqui pro nosso time. A gente tá com 3. Eu espero que o nosso time vermelho não seja igual ao da outra vez, que não tinha nenhuma ovelha. A gente tá em primeiro. Tem cara do azul aqui. Vamos tirando a ovelha dele. Pega a ovelha. Ah, não deu. Dá a ovelha aqui. Não consegui pegar. Eu pensei que eu tinha pego. O verde roubou a minha ovelha. Devolve minha ovelha aqui. É muito show mesmo esse. Aí, roubamos. Ele não ficou vigiando a ovelha? Perdeu. Agora ele, os caras veio, não deu certo. Sai fora, a ovelha é minha, já tinha pego. Ah, morremos. Então, é muito legal esse minigame aqui, foi uma ideia inovadora, né? Colocar ovelhas pra gente colocar nas bases e tudo, bem legal mesmo, muito divertido. E a gente tá em primeiro, vamos então tentar manter essa posição. Tem mais uma ovelha aqui no centro. Vamos pegando ela e saindo correndo que nem um maluco. Os caras estão tentando roubar já. Esses caras do verde estão enchendo o saco aqui. Vem aqui, ovelha. Não é você, Thor. É a ovelha. Aí, conseguimos colocar a nossa... Entra aí, ovelha. A quinta ovelha. Ela tinha ficado pra fora ali por algum motivo. E tem cara de arco e flecha aqui, pelo barulho que eu tô ouvindo. Conseguimos derrubar a ovelha dele, ele derrubou da gente. E estamos num impasse aqui, o outro veio pra atrapalhar. Matamos. Então, deu pra vocês verem uma diferença agora dos caras, né? A gente consegue matar as pessoas e aquele cara lá não tava conseguindo. Eu nem sei se existe hack de Minecraft, mas se existir, eu desconfio que aquele cara esteja usando. A gente levou porrada aqui, é a impressão. Parece que sim. Vamos esperar alguns segundos então para sair mais uma ovelha aqui no meio. Saiu, a gente pega e sai correndo que nem um maluco. Estão roubando tudo nossas ovelhas. Sai fora, devolve aqui. É tudo minha. É cara do azul de novo. Eu tô com raiva do time azul. Vem aqui. Aí, agora os membros do time azul morrem. Tem um cara aqui que chama Seymour. Eu desconfio que não seja o youtuber, mas tudo bem. Vamos colocando então as nossas ovelhas de volta aqui. Aí, 6 ovelhas. Estamos em primeiro de novo. Aí os caras estão roubando a ovelha do time verde. Por isso que eles estavam vindo aqui que nem louco roubar da gente. Vamos metendo porrada neles então. E a gente morreu de alguma forma misteriosa. Os caras estão pegando muita ovelha da gente. A sorte é que elas voltam também. Se os caras largam ela... E elas conseguem achar um caminho pra voltar, elas voltam, elas não ficam no time, aliás, no meio do caminho, né? Se elas chegam no time adversário, elas mudam de cor e elas não voltam mais. Mas se elas estão com a cor vermelha, corre, caramba! Elas continuam
fiéis ao vermelho, né? A gente tá com 11 ovelhas, é bastante coisa mesmo, e tem um cara aqui. Sai fora, não vai roubar as ovelhas, solta. É um arqueiro. Se bobear, foi ele que me matou da outra vez, porque eu não vi como eu morri, e eu devo ter morrido por um arco e flecha. 11 ovelhas, olha só, cheio de estilo, muito fofa mesmo. Aqui tem uma no meio dando sopa, vamos pegando ela por aqui. Dando sopa é uma expressão ótima, né? 12 ovelhas no nosso time, então. E tem um cara me batendo, eu não tinha visto. E o cara me matou. É o Kinguin, ele pegou um monte de ovelha, parece que foi 4. Mesmo assim, a gente continua em primeiro. Tem mais um aqui, eu entalei aqui no buraco. Vamos tentar impedir que eles roubem as ovelhas. O nosso time tá bom mesmo dessa vez. Mais uma ovelha pro time ali que o cara tá levando. Vamos tentando matar esse cara do verde, matamos. Fica aí a prova de que aquele cara tinha algumas coisas esquisitas. Eu não me conformo com isso. Eu morri 1000 vezes na outra partida pra ele. Destruí parte do cenário ali, mas tudo bem. 13 ovelhas e faltam poucos segundos pra gente vencer, então... 8, 7 segundos, mais uma então, 14, seria legal completar 15, vamos ver se a gente consegue, eu acho que não vai dar tempo. Não deu tempo, mas a gente venceu então a segunda partida, 14 ovelhas vermelhas contra 4 do verde, os outros continuaram com 0 ovelhas. E tá aí uma vitória do time vermelho, e muito obrigado a todos vocês que assistiram, espero que vocês tenham gostado desse gameplay. Eu gostei muito mesmo de gravar esse minigame, e se você gostou, deixe aí o seu gostei e o seu favorito, assim você ajuda na avaliação desse vídeo e na divulgação dele também. E se você é novo no canal, se inscreva e acompanhe os próximos vídeos. Eu garanto que você será sempre muito bem-vindo por aqui. Enquanto eu me jogo de novo do buraco, eu continuo me despedindo. E se você ainda não curte a nossa página do Facebook, curta agora. Siga no Twitter também, no Google Plus. E baixe a nova aplicação do canal também, para você ficar sempre por dentro de tudo que acontece por aqui. Não é aplicação, é extensão, eu falei errado, mas tudo bem. Então é isso aí e até a próxima.